Eu morava na cidade do interior de Minas, Teófilo Otoni. E me engajei nas reformas de base a partir de 62. Não tinha nem 18 anos quando veio o golpe, tinha 17 anos incompletos. Mas já tinha uns 2 anos de militância, tinha havido o Concílio Vaticano II, a Revolução Cubana, e também uma intensa politização da sociedade. Acreditava que a reforma de base ia mudar o Brasil para melhor, como de fato aconteceu muito tempo depois. O governo Lula, de certo modo, incorporou tudo isso. Nossa Constituição tem um projeto de nação que incorporou as reformas de base de João Goulart. Mas então, acho que quando veio o golpe foi assim, um mundo caiu na cabeça. Né? Minha cidade era pequena, mas foram presos na primeira semana 74 pessoas, inclusive meu pai, meu irmão mais velho ficou foragido, amigos foram presos, né, de tanto da vertente comunista, que era da Estrada de Ferro, como da vertente trabalhista, varguista, janguista, depois e brizolista, como da nova vertente, que era a nossa, que era os católicos que estavam indo para a esquerda, né, 62, 63, 64. Então, quer dizer, o golpe foi um desastre para o país, que quebrou a primeira experiência democrática muito curta. Essa ditadura não podia se sustentar mesmo. Sempre houve resistência, isso é importantíssimo. O povo nunca deixou de lutar contra a ditadura desde o primeiro minuto do golpe. No dia do golpe, 2 estudantes já foram mortos. Jonas José de Albuquerque, base em Recife, e Ivan Rocha Guiar. No Rio, a Labíba Biduche, já teve na Cinelândia, já teve morte. O coronel Alfeu, lá no Rio Grande do Sul, foi morto no dia do golpe. Primeiros dias já teve resistência. Quando já as organizações de esquerda já estavam liquidadas, assim. Muitas resistiram, foram mudando também seu modo de enfrentar a ditadura. Mas teve uma explosão libertária no Brasil. Surgiu um movimento operário massivo. Os movimentos populares urbanos, que não existiam antes de 64, o novo movimento camponês, com o MST, se destacando não só ele, mas sobretudo ele, também o da CONTAG foi importantíssimo, todo o sistema CONTAG foi importantíssimo, o surgimento de movimentos negros, que sempre existiram, mas não tinham a força que passaram a ter, das mulheres pela igualdade de gênero, os primeiros movimentos gays, pelos direitos da comunidade gay. Todos surgiram naquele final, as rádios comunitárias, a gama enorme de imprensa alternativa que explodiu pelo Brasil em todos os lugares. Né? Enfim, isso aí criou um novo caldo de cultura para enfrentar a ditadura que desembocou nas diretas e na Constituição, né, que deu a Constituição mais democrática da história do país. Agora, é importante ficar discutindo os 50 anos do golpe, não é pelo passadismo, é porque a democracia, sim, ela é admirável, mas ela trouxe legados malditos também, que não foi possível libertar até hoje. Por exemplo, esses autos de resistência. Um dos países que a polícia mais mata no mundo. Escreve lá, bullet, nos BOs. Alta resistência seguida de morte. Isso que a ditadura fazia. Com os que matava, inventava versões. Isso tem que acabar. A militarização da polícia, não tinha isso. Havia guardas civis que faziam um outro papel, foram todas militarizadas durante a ditadura. O modo como funciona a segurança pública tem que ser revisto. O poder concedido a 3 ou 4 famílias para concentrar o poder da mídia, poucas mãos, isso é uma deformação grave de nossa democracia também. O sistema político legado pelo pacote de abril de 77, que tem suas consequências até hoje, nunca foi profundamente modificado. A anistia, que valia para crimes contra a humanidade, para crimes de lesa humanidade, isso aí é um legado que tem que ser revisto também. Por isso eu acho, termos 100 comissões da verdade no país, tem mais de 100 comitês de memória, verdade e justiça, e realizações como esse Fórum do Pensamento Crítico, esse enorme número de livros, publicações, audiovisual, toda a produção audiovisual,
de teatro, de tudo, vinculando ao golpe é fundamental, porque não basta ter uma Constituição democrática, é preciso também que o povo seja democrata. Não há democracia sem democratas. E para ser povo ser democrata, tem que amar a democracia. Para amar a democracia, tem que conhecer a verdade.